Paco Show. O time Urameshi vence a dura batalha contra o time Toguro. Reconhecendo a sua derrota, Sakiu se explode juntamente com o estádio. A turma de Yusuke escapa por um fio da explosão. E naquele momento, sentiram que tudo estava acabado. A ausência da mestra Genkai deixou um vazio no coração de cada um. A recompensa de Toguro. Versão brasileira, Audio News, Rio. Bora, gente. Tá na hora da gente ir embora. Hã? É, não tivemos nem um minuto de descanso para apreciar o mar. É, a sensação que eu tenho é que nós lutamos durante um ano inteirinho. É. Foi um longo período. Ah, ah, que bom que você está bem, Pio. Fiquei muito assustado quando você se transformou na mestra. Você é uma espécie de mensageiro do mundo espiritual, é, amigo? Será que você pode nos mostrar a mestra mais uma vez? Ah, por favor, mostra, vai. Mostra aí. Vai, Pio, por favor. É isso. Vai ser impossível. Hã? Mas como assim impossível? O mundo espiritual é uma espécie de estação que fica entre a vida e a morte. As pessoas que morrem vão direto para o mundo espiritual? Eles vão, mas acontece que o mundo espiritual intermedia a chegada da morte. Entendeu, Kwame? Não podemos entrar em contato com o mundo além do mundo espiritual. Não é possível permanecer por muito tempo no mundo espiritual. A partir dali, cada um escolhe o caminho para a viagem que quer fazer. Isso é a morte. Genkai já deve ter escolhido o caminho que ela quis. É, eu entendi. Partiu para sempre. E aí, vamos voltar? É, vamos sim. Adeus, mestre Genkai. Tudo bem. É, o que acabou, acabou. Como diz uma amiga minha, fazer o quê? Vamos nessa. Ah, eu tô na área, hein? Se derrubar é pênalti. Agora eu vou me divertir. O bicho vai pegar. Eu tô maluco. É, espera aí. E a escola? Não vai passar de ano, hein? Esse cara é mesmo um idiota, só fala besteira, que vergonha. Senhor Kuema, senhor Kuema, nós chegamos. Ah, que saudade desse portão, puxa vida. Quem é? Sou eu, seu estúpido, sou em casa de volta. Eu?
Não conheço ninguém com esse nome. Estou muito ocupado. Pode ir embora. Ah, que desgraça. Esqueceram da gente. Sou eu, seu idiota. Coema, eu voltei, rapaz. Abre isso aí. Que saudade desse aposento. Maravilha. O que houve aqui, seus paspalhos? Eu vou explicar para o senhor. Alguém pode me explicar? Eu pedi para adiantar o serviço na minha ausência e não adiantou nada. Eu não sei o que eu faço com vocês. Ou eu mato ou eu esfolo. Pois é. Na verdade, fomos descobertos pelo senhor Ema Dayu. O quê? É, meu pai? Isso mesmo. Recebemos ordens diretamente dele, do seu pai, para dar prosseguimento ao trabalho só quando o senhor retornasse. Senhor Coema, o senhor tem que correr com o seu trabalho. Seus anormais! Eu tenho prioridade em outro serviço. Eu quero que limpe isso aqui agora. Limpe essa bodega, já falei. Sim, senhor. E você também, cara, levanta! É muito bom você estar na minha cadeira. Senhor Coema! Pode deixar ele entrar. Você está na sala de julgamento. Eu vou julgar o seu crime agora, rapaz. É desnecessário fazer isso. Escuta, eu estou falando. Eu já decidi o que fazer. Hã? Irei para o pior lugar do inferno. Pior lugar do inferno? Ora, eu não entendo. Por que você tomou essa decisão sozinho? Você sabe que esse é o pior e mais cruel mundo dentro do inferno? Se não sabe, fique sabendo. Você vai sofrer muito e por muito tempo terá que repetir o castigo, vindo a seguir o nada. Vê lá o que você vai aprontar lá no inferno, hein, rapaz. Não me arruma confusão, não, hein? De problema eu já tô cheio. Você quer ir? Eu quero. Considerando que você seja um guerreiro, tem um castigo bem levinho lá no inferno. O negócio é mais manso pra você. Como é que é? Não adianta ficar com essa cara triste, não. Decide, vai. Eu já estou decidido. E não volto atrás. Então tá, né? Se você decidiu, tá decidido. Fazer o quê? Não tenho mais nada pra dizer. Leva ele, ô trapizomba. Sim. Ai, ai. Senhor Coema? Hein? Eu finalmente consegui encontrar o que o senhor me encomendou. Oi, tudo bem, neném? O senhor realmente tinha toda a razão. Eu encontrei o fato que determina a transformação de Toguro num monstro há 50 anos. Hã? Há 50 anos, pouco antes do início do Torneio das Trevas, todos os subordinados de Toguro foram mortos pelos monstros diante de seus olhos. Eu já tinha desconfiado. Quem liderou foi Kairon, candidato número um, vencedor da arte militar. Aproveitando a ocasião para convidar Toguro a participar do torneio, matou todos os seus subordinados. Ele fez isso para mostrar como era forte. Neste dia, Toguro foi atingido profundamente por Kairon.
Até então, Toguro se achava o mais forte de todos, mas foi nesse momento que ele perdeu todos os seus amigos. Foi exatamente isso que aconteceu. Depois, ele desapareceu 3 vezes. Um dia, antes do Torneio das Trevas, Toguro aparece totalmente diferente. Diabólico. Diante de Genkai e dos outros convidados. No final do torneio, Toguro vence e mata Kairi. Nessa vitória, ele decidiu se transformar em monstro. Sinceramente, eu não consigo entendê-lo. Porque, do ponto de vista lógico, ele é bastante contraditório. Eu sei. Embora ele tenha saído vitorioso e tenha vingado a morte de seus discípulos, ele não conseguiu apagar da consciência a culpa. E isso porque ele não conseguiu proteger os seus subordinados. Ele não conseguiu perceber que tinha se tornado tão presunçoso, sendo que isso ele não perdoava. Depois disso, ele escolheu um caminho de muito sofrimento. Ele se punia por não ter podido defender os seus discípulos e certamente ele escolheu uma vida de tortura. E ele acreditava viver no mundo da falsidade para poder ser forte. Puxa vida. Que cara complicado. Acho que tanto eu quanto você estamos no auge da força. Que bom seria se o tempo pudesse parar. Eu desejo muito isso. Eu tenho medo. O ser humano é inconveniente. Você acha? O meu maior desejo é poder possuir um corpo que seja eternamente forte. Agora você consegue entender por que eu escolhi este caminho? Eu já esperava por isso. Eu já supunha que você escolheria esse caminho, Toguro. Pensa direito, você vai mesmo seguir esse caminho? Eu sei que você está muito confuso e você sabe que ninguém podia fazer nada. O Kairin era um monstro muito forte. Pensa bem, Toguro, eu tenho certeza que você sabe muito bem disso. Você não tem culpa de nada. Ficou se punindo e se torturando mesmo depois que o torneio acabou, 50 anos atrás. Já basta. Me fala, Toguro, para que continuar?
Engano seu. Olhe, eu vou derrubar o Kairen. E aí eu vou me transformar num verdadeiro monstro. Depois daquilo, eu só persegui um objetivo: ficar forte. Só depois que Kairen matou todos os meus discípulos, eu descobri o que é realmente ser forte. Eu respeito e agradeço pelo que aconteceu. Mentira! Genkai, por favor, esqueça-me definitivamente. Você ainda tem um trabalho a cumprir. Certamente ele ficará forte. Mas se errar, vai cair no mesmo caminho que eu. Você ainda precisa cuidar muito bem dele. Mesmo no último momento, a palavra que sai da sua boca é de preocupação com o inimigo. E eu quero que você saiba que eu te admiro muito, seu povo. E eu sei que o seu caráter nunca vai mudar. A verdade é que eu sempre dei muito trabalho. É, realmente. Você é um bobo. Com licença. Eu estava te esperando. Ué! Por que está aqui? Cala a boca, desgraçado. Você é o último a falar e o primeiro a apanhar. O desejo do vencedor do Torneio das Trevas deve ser realizado. O torneio terminou porque o desejo do vencedor é sempre realizado. Eu sei mais ou menos o que Yusuke desejava como vencedor. Ele é o Felizardo. Portanto, conserve bem o corpo de Genkai. Pois é, pensando bem, eu tenho a impressão de que sempre fui manipulado pelo Toguro, mas... isso é o de menos. O último navio que sairá da Ilha dos Enforcados às 15 horas e 20 minutos fará o percurso direto. Atenção, senhores passageiros. Fiquem atentos para não perderem o horário de partida e façam uma boa viagem. Kurama, me diga, por que será que as meninas estão demorando? É que as meninas demoram mesmo para se aprontar. Ah, mas nenhuma delas precisa ficar tanto tempo na frente do espelho se maquiando. Com exceção da minha irmãzinha. Qual é, irmãozinho? Tá falando de quem é? Não. Não, eu estava dizendo que você é bonitinha, só isso. Safado. Desculpem a demora. Ah, demoraram? Eu nem senti. Pega. Eu pegar isso? Por quê, hein? Ué, porque sim. Yusuke, peça pra ele pegar isso também. Ah, com muito prazer. Tá. Muito obrigada, Kuwabara. Toma! Mas o que é isso? Até você, é? Ué, claro. Por que não? Pode ficar com ele, Keiko. É tipo assim, pega mal, né? Eu, campeão, com esse negócio na cabeça pra lá e pra cá. Fala sério, né? Pio, você é uma gracinha. Finalmente vamos dar adeus a essa ilha. É, e o tempo demorou a passar. Tanta coisa aconteceu. Ora, sua tolinha, será que você não percebeu que ainda estamos evitando falar nesse assunto? Eu esqueci, desculpe. Até que enfim vem um navio.
Olha aí, gente, chegou a hora. É, vamos nessa. Vamos embora logo. E não vamos demorar. Vamos voltar pra casa! Ah! Ei, como fazem isso comigo? Essa voz é... Vocês vão me deixar aqui sozinha? Mestra Kenkai! Mestra! Que bom que a senhora está aqui! Eu ainda não quero que me enterrem. Entendeu? Seu doido! Mestra! Mestra! A vitória do time Urameshi encerra-se o Torneio das Trevas e as cortinas se fecham. A turma de Yusuke nem imagina que naquela ilha uma pessoa sobreviveu à explosão provocada por Saki. Ei, Urameshi! Você devia curtir essa folga numa boa. Mas acabou voltando para brigar de novo, né? Eu só sei que aqueles estudantes não são normais. E cuidado, não discute, hein? Porque são pessoas desconhecidas. Próximo episódio, um novo prólogo. Abrem-se as cortinas para a nova luta! Kirino sugata naite iru naite iru osoi tsuki o nazoru yubi are o yonde iru no kieta koi.